E aí, pessoal, beleza? Vamos aqui pra terceira fase da Rauta de Castle agora. Vamos lá. Oh, my God.
Oh, bosta, que raiva. Ai não, pelo amor de Deus. Marvin's house. Beleza. Próximo vídeo, então, a gente faz aqui a primeira fase da Marvin's House. Valeu por ter assistido e até a próxima.